E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds, Cyberpunk, eu não sei dizer em inglês, 2077, teve seu trailer divulgado. E muitas questões foram levantadas. Será que vai ser pra essa geração de consoles? Será que vai ser pra próxima geração de consoles? Pra qual geração? Ó, foi só divulgado uma coisa, que possivelmente os planos são para Xbox One e PlayStation 4 também. Agora, se vai ser só para um, para outros não, qual vai ser, qual vai entrar na lista, o que é que vai acontecer, a gente vai ter que esperar. Agora, curte o trailer, depois a gente conversa um pouquinho mais sobre isso quando tiver outras e novas informações.